Foi por baixo. Tentei por baixo, Também. Rodrigo, uma vez Não, ou outra. fica lá, Opa. fica ali. Tá aqui. Vem, Vê vem, vem. os caras do time do Nenaz, viu? Mata o time do Nenaz, não. Ah, que isso, primo? Pá, faz a linha de 3 lá em Zul. Faz a linha de 3 lá, Felipe. Puxa a linha lá de 3. Isso. Eu, Kitos e mais um. Tô indo. Preço de ir. Ah, já tem 3, prepara, né? Prepara, arruma o pé, tá? Ué, do outro lado, hein? Cara, em 2 minutos já enche de um bicho aqui, bicho. Rondopeca de quem é? Nossa. É, não, é do. Já foi é do nosso. Dido. Já não, foi nosso, agora é contra. Calma, tá no barco aqui, acho que vai ir. Vou fazer o aparco, mano. Vamos lá, cara. Ah, tem alguém ali. Oh, aí, meta! Vai! Vai, bate, trapou. Bate, tá morto. Não, vou tacar o E. É da forward. Foi. Foda-se, já foi. Foda-se. Mano, esse cara é meio sinistro, cara. É, caralho, Hunted full. Como diria Bombash. Bom, não vai ter trégua então com o time do Neném? Óbvio que não. Esquece, só tem surtado aqui. Não, vai ser decide, cara, porque uma hora fala uma coisa e outra fala outra. Não, pode falar lá, fala assim, rapaz, os caras não sabem controlar o game. Os caras são doentes. Os caras são dementes. Pode falar. Mano, na moral. Nossa, tomei o burrinho de primeira aí. Que isso?